Estamos capturando aqui um siri para fazer a isca do siri. Mostrar aqui, nós encontramos um, pessoal. Eles se enterram na areia. Na areia. A isca do siri é muito boa para pegar peixe, pessoal. Aê, mais um, pessoal. Olha aí como é bonito esse siri. O siri, ele tá dando mole, pessoal. É o ideal para você pegar o peixe. E até mais fácil fazer as iscas, né? Olha só, pessoal, encontrei um aqui. Ter sempre muito cuidado, porque a mordida dele dói bastante. Não queira ser mordido por um siri, pessoal. Vamos ver se ele se pega. Peguei. Deu um pouco de trabalho para pegar. Para vocês como aqui é um siri mole. Ele está aqui dentro, debaixo da pedra.
como ele é mole. Ele é bem molinho. Como vocês viram, ele tá meio amassado que eu pressionei. Vou mostrar aqui uma parte da praia, aqui da paisagem. Aí, não é show de bola, pessoal? Essa areia aqui cai lá de cima, aí forma essa descida de areia. O nome dessa praia é Praia de Ponta Grossa e Capuí, Ceará. Se interessou aí, é só vir conhecer aqui, é um belo lugar. Como vocês têm visto aí no nosso vídeo aí, dá pra fazer aquela pescaria, dá pra vir conhecer. Desfrutar aqui dessa beleza, pessoal. Isso aí, é hora dos salve, galera. Um salve pra Juliana e Adão de Teresina, Piauí. Um salve pra Robson de Carapicuíba, Vila Dirce, São Paulo. Salve pro Gerlan de Eunápolis, Bahia. Um alô pra Canhota da Colônia Z1, Salvador, Bahia. Salve pra Rogério de Pesqueira, Pernambuco. Um alô pra Geofran em Touros, Rio Grande do Norte. Um alô pra Cacá do Camarão, de Brasília Teimosa, Recife, e pro Galo de Itamaracá, Pernambuco. Um salve pro Gustavo e pro seu pai Aguinaldo de Recife. Um alô pro Aldenor de Fortaleza. Um salve pra Rony e Eliane dos Aquários de Belo Horizonte, Minas Gerais. E por último, um salve para Gerlan Nogueira de Eunápolis, Bahia. Um abraço, e ele pede um abraço para Eunápolis, Bahia. Um abraço aí a todos. Vou ver invocar. Estamos aí na espera de pegar um bagre ou outro peixe diferente. Beleza? Foi a minha pescaria de hoje. O mar hoje não tava para peixe. Tomei uns banhos, ver se pegava uns provos. Não peguei.
Aí peguei esses dois peixinhos na linha de vara. Aí hoje eu não vou fazer fruto não. Vou subir pra casa. Vocês aí, fiquem com Deus. Até outro dia, se Deus quiser. Valeu.